Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes, eu sou Paulo Guedes. Estamos dando início a mais um programa Nos Caminhos de Jesus. Hoje estaremos falando sobre a passagem que está contida no Evangelho de Mateus, no capítulo 16, versículos de 24 a 28. E essa passagem, ela diz o seguinte: Então disse Jesus aos seus discípulos: Se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Pois que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Ou que dará o homem em recompensa da sua alma? Porque o Filho do Homem virá na glória de seu Pai, com seus anjos. Então dará a cada um segundo as suas obras. Em verdade vos digo que alguns há dos que aqui estão que não provarão a morte até que vejam vir o Filho do Homem no seu reino. Mais uma passagemzinha de Mateus, né? Uma mensagem muito bonita, e é uma mensagem, assim, bem complexa, né? A gente parar para pensar, né? Porque faz convites muito difíceis para a nossa atual condição espiritual, né? Quem quiser vir após mim, renuncie a si mesmo. Uma das grandes dificuldades do mundo é renunciar a si mesmo. Tomar a sua cruz, carregar as suas dificuldades, carregar as suas dívidas e seguir o Cristo. Porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Interessante isso, né? Tem gente que está tão preocupada com a sua própria vida que acaba perdendo. E quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Apesar de todas as dificuldades, tudo que acontece, Jesus ainda é o caminho, gente. Não tem outro. Quer dizer que a modernidade, os modismos aí, ficam buscando soluções para tudo, novas terapias, novas ideias, novos caminhos, mas o caminho é o Cristo. Por mais que as pessoas tentem encontrar soluções, o caminho continua sendo Cristo. Porque as pessoas hoje ficam buscando, eu fico vendo aí, surgem algumas terapias alternativas, né, que prometem soluções miraculosas para questões extremamente profundas da alma. E aí as pessoas pagam, se submetem e continuam com os mesmos problemas, porque os problemas, eles precisam ser tratados de forma muito mais abrangente e não com coisinhas simples, como se isso fosse o suficiente para resolver a vida, né? E aí vamos então ao nosso estudo. Vamos começar agora a pegar aqui trechinho por trechinho, fazendo como nós costumamos fazer, dar uma analisada, uma destrinchada disso, para que fique um pouco mais claro para todos nós. Vamos lá. Então disse Jesus a seus discípulos. É a primeira frase, né? No texto paralelo, que é Marcos, diz o seguinte: Então convocando a multidão e juntamente os seus discípulos, que está lá em Marcos capítulo 8, versículo 34. Lucas deixa subentendida a mesma coisa. Dizia a todos, que é Lucas capítulo 9, versículo 23. Achamos a mesma declaração em Mateus no capítulo 10, versículo 38, que é esse tipo de colocação, né? E é evidente que nessas palavras temos declarações feitas por Jesus em circunstâncias diversas e em ocasiões diferentes. Jesus usava muito esse tipo de, essa maneira de convocando os apóstolos, a multidão, para falar alguma coisa, né? A discussão com Pedro acerca da cruz, que motivo levaria a Cristo a morrer na cruz depois de sofrer tantas coisas nas mãos das autoridades de ordem política, e que provocou a explicação sobre o discipulado cristão, né? A gente vê que a gente teve essa agora nos versículos anteriores, aquela questão de Jesus dizendo que precisava, né, que iria a Jerusalém, que seria preso, que seria crucificado, que ao terceiro dia retornaria. Ele deu uma explicação aí sobre a questão de ser o Messias, né? Em seu caminho para o Calvário, Jesus mostrou o bom exemplo do discipulado.
O receio imposto pelo sofrimento não lhe pôde tolher os passos. Porque, gente, Jesus na verdade nem receou o sofrimento, porque ele tinha consciência do que iria passar e da necessidade de passar. Os desejos humanos de Jesus, porque Jesus também era um homem, a gente não pode esquecer isso, não o impediram de cumprir a sua missão. Como qualquer outro homem poderia pensar em conforto, em poder político, em grandeza, em popularidade, mas não. Essas coisas, porém, podem ser obstáculo no caminho do discipulado cristão. Conforto, poder político, grandeza, popularidade, às vezes são pedra de tropeço para a realização de alguma coisa, de realização de algum trabalho, porque as pessoas ficam tão presas a esse tipo de coisa que esquecem do verdadeiro sentido da vida, porque os louros das ditas vitórias são mais importantes do que as conquistas espirituais. E aí as pessoas vão tropeçando, vão perdendo rumo e deixam de realizar coisas, às vezes, promissoras. Todos nós temos tantas coisas a realizar, tantas oportunidades que surgem em nossas vidas, e às vezes a gente abdica disso tudo em prol de coisas que não têm a mínima necessidade, né? Parece muito provável que nesse passo Jesus tenha feito alusão indireta à maneira com que morreria na cruz. Porque ele já estava naquele momento de anunciar, ele estava deixando os discípulos preparados para isso. Certamente que ele já sabia disso, mesmo 6 meses antes da crucificação, que era o tempo que lhe restava de vida terrena neste momento aqui da passagem. Faltavam aí pelo menos 6 meses para a crucificação, mas Jesus já sabia. Jesus fez alusões anteriores à cruz, né? Durante o seu ministério, conforme a gente vê lá em Mateus, no capítulo 10, versículo 38, em João, capítulo 3, versículo 14, e no capítulo 12, versículo 32. Todavia, gente, o uso que ele fez do símbolo da cruz teve o intuito principal de ilustrar as dificuldades que os apóstolos deveriam esperar no discipulado cristão. Jesus aí é um alerta, né? Ele dizendo, olha, ser cristão, ser discípulo é uma tarefa árdua. É o que ele queria dizer a todos. Essa expressão é tanto mais notável porque não era comum entre os judeus. Isso é, o judeu não tinha provérbios dessa natureza. Não tinha. Jesus utiliza a cruz, que era o pior instrumento de morte na visão dos romanos, dos próprios judeus, como símbolo da dificuldade para se tornar cristão, de conquistar o reino dos céus. Ele chega, ele diz que nós temos que muitas vezes elevar a nossa dor a um grau que a grande maioria não suporta para conseguir conquistar alguma coisa. Ele fala isso com muita clareza para todos nós. E a gente não pode, de forma alguma, enveredar pelo medo, pela covardia, né? A gente não pode fazer isso. A cruz era o instrumento que os romanos empregavam para executar os piores criminosos. E por isso tornou símbolo do sofrimento horrível e vergonhoso. Só para a gente ter uma noção, né? Era a pior das mortes. Era vergonhoso para toda a família, para o próprio indivíduo. O condenado à cruz, ele tinha que carregar o próprio objeto de destruição até o local da execução. A gente vê no próprio Calvário do Cristo que ele carrega a cruz, até que chegou um ponto que ele não suporta mais fisicamente carregar, e aí colocam outra pessoa para carregar. O seguidor de Cristo leva seu próprio meio de destruição em seus aspectos egoísticos e carnais. E possivelmente, por semelhante modo, carrega a própria destruição, como foi o caso de muitos dos apóstolos seguidores de Cristo na Antiguidade, quase até o século IV de nossa era. Porque o teste, muitas vezes, é extremamente forte. Hoje a gente reclama demais da vida, gente. Ser cristão hoje não é tão difícil. Mesmo em alguns lugares que a gente sabe que existe hostilidade, como nos países, principalmente, que tem o ateísmo muito presente, como o comunismo e tudo, a gente sabe que existe uma hostilidade muito grande à cruz, ao Cristo. Mas, comparando com o que essas pessoas vivenciaram na época, a gente não vive
praticamente nenhuma dificuldade. Com essas palavras, Jesus mostrou que o seu discipulado traz consigo o meio para destruir o próprio discípulo, porquanto o verdadeiro discípulo é que deve entregar-se totalmente ao serviço do Senhor. Porque sempre está nas nossas mãos. Ou a gente consegue vencer, ou a gente se autodestrói. Porque vai depender muito das nossas atitudes, da maneira como vamos encarar as dificuldades. Tudo vai tá interligado. E aí a gente vai definir o que vamos ser ou não. Além disso, é perfeitamente claro que Jesus também indicou que o discipulado seria difícil e causaria enorme sofrimento, assim como a morte na cruz é horrível. Ele fez uma analogia para mostrar para aqueles que iriam seguir que era uma tarefa árdua. Naquele início, então, foi terrível, gente. Naturalmente que por diversas vezes os apóstolos já tinham contemplado, né, o cortejos que seguiam homens condenados à cruz, os quais acompanhados por soldados carregavam suas cruzes, sem meio de ter como fugir disso, escapar desse sofrimento, enfrentando uma modalidade de morte que era considerada verdadeiramente horrenda. Essa lembrança deve ter mostrado para os discípulos a seriedade do discipulado que eles haviam iniciado. Jesus está dizendo para eles, olha, a coisa é séria. Assim como um condenado à execução na cruz não podia ocultá-lo, pois era obrigado a transportá-lo publicamente às costas, assim também o crente novo, o cristão novo, não teria maneira de ocultar sua lealdade a Cristo, nem os resultados dessa lealdade em sua vida. Não tinha como. Há muitos crentes sem cruz, né? Muitos cristãos sem cruz, que são cristãos de fachada, né? Não carregam a própria cruz. A verdadeira piedade resulta na dedicação completa do ser a Deus, gente. Acompanhando do discipulado, seguindo, tentando cumprir o evangelho, tentando se modificar. Segue-me é a expressão que indica autonegação, a evidência externa do discipulado cristão. Jesus fala, segue-me. É autonegação. Vamos fazer um pequeno intervalo, já retornamos com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até já. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Estamos de volta. Hoje estamos falando sobre a passagem que está contida no Evangelho de Mateus, capítulo 16, versículos 24 a 28. Que diz o seguinte: então disse Jesus aos seus discípulos, se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Pois que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Ou o que dará o homem em recompensa da sua alma? Porque o Filho do Homem virá na glória de seu Pai com seus anjos. Então dará a cada um segundo as suas obras. Em verdade vos digo que alguns há dos que aqui estão que não provarão a morte até que vejam vir o Filho do Homem no seu reinado. Mas essa passagem, né, nós estamos aqui estudando, entendendo, tentando entender aí a mensagem de Jesus, que é uma mensagem pesada, forte, que diz ao discípulo que ser discípulo é encarar grandes dificuldades, que não é uma tarefa fácil, sim, árdua. E a gente precisa estar aqui fazendo sempre muitas reflexões para poder compreender isso com mais tranquilidade. E vamos continuando aqui. Porquanto quem quiser salvar, é uma outra frase interessante aqui. Esse é um tipo de vida admirado por muitos, mesmo a parte de suas implicações religiosas. Muitas pessoas admiram. Quem não admira, por exemplo, o Chico Xavier? Exceto quando tem algum fanatismo religioso que é contra. Mas porque o Chico viveu uma vida de abnegação, de ajuda ao próximo. Então, as pessoas admiram, mesmo que não sejam religiosas. Alguns antigos perceberam a sabedoria desse ensinamento como na sabedoria de Sirach, capítulo 51, versículo 6, que diz: perder a vida resulta em achar a sabedoria. Perder a vida resulta em achar a sabedoria. Porque é perder a vida no sentido material.
no sentido das paixões. E aí tem Platão também em Gorgias, né? 51, 2. Emprega uma linguagem bem semelhante. Ó, meu amigo, quero que saibas que aquilo que é nobre e bom pode ser algo diferente de salvar e ser salvo. Aquele que realmente é homem não se preocupa em viver um tempo determinado, mas, como dizem as mulheres, sabe que todos devem morrer e, por isso, não ama a vida. Deixa tudo com Deus e considera de que modo poderá aproveitar melhor o seu prazo. Isso aí já são palavras de Platão, o grande discípulo de Sócrates, falando sobre não amar a vida, não ser apegado à vida física, deixar tudo na mão de Deus. E tem Eurípides também, outro pensador, não o nosso Eurípides Barçanufo, não, outro, um Eurípides que diz assim: quem sabe se a vida não é morte, e a morte vida. Porque às vezes a pessoa vive de tal maneira que morre para a verdadeira vida. E muitas vezes a morte é a verdadeira vida, né? O ressurgir no mundo espiritual em situação muito equilibrada. A palavra vida, né? No original a palavra e o vocábulo usualmente utilizado para indicar é alma. Neste caso, porém, refere-se à vida verdadeira do homem, à vida superior, que transcende a existência física. É o que nós estamos aqui no texto utilizando. Assim, a lição é que podemos perder a vida inferior, isto é, a vida física, a fim de obter a vida real, a vida que é destino do ser humano, a vida espiritual, que é a que prevalece, é a que vai se manter. É evidente que Jesus usou esse provérbio também sob outras circunstâncias. A gente pode ver isso lá em Lucas, no capítulo 17, versículo 23, e em João, no capítulo 12, versículo 25. Com essa declaração, Jesus ensinou que o verdadeiro objetivo dessa vida não é a obtenção das coisas físicas ou a realização de certos alvos ligados exclusivamente à vida terrena. Não é isso mesmo. O objetivo desta existência consiste em atingir o alvo que Deus determinou para o ser humano, que é a vida espiritual, a vida do mundo vindouro, que é os mundos superiores. Deus não completa as suas obras na vida do homem durante o curto período de sua vida física, das suas vidas físicas, né? Há muitos objetivos a cumprir, objetivos esses que trarão ao homem uma glória inefável e repleta de novas oportunidades para o avanço e desenvolvimento, o que conduzirá o homem a uma posição mais elevada do que, podemos dizer assim, as dos anjos, né? Porque nós nos tornaremos espíritos puros um dia na condição do Cristo. Então, temos isso como ponto focal, aí a gente tem que estar atentos a tudo isso, porque é importante que a gente continue, né? Continue vivenciando aí o Evangelho, tentando aprender com o Evangelho, procurando compreender realmente esses ensinamentos tão, tão importantes. E aí Jesus fala de perder a vida por minha causa, né? Isso garante a misericórdia de Deus e a continuação de suas obras na vida do indivíduo, também a glória do mundo vindouro. Porque perder a vida por causa de trabalho no Cristo, trabalho dentro das leis divinas, gente, isso é, assim, é alcançar glória vindouras, não tem nem dúvida disso. Aquele discípulo que tinha razão em não se assustar ante as advertências e aviso acerca da dificuldade do discipulado cristão. Aqueles discípulos não tinham, porque eles estavam vivenciando Jesus, recebiam informação de Jesus o tempo todo. Tem um pensador, que é um pensador protestante, né, que é Adam Clark, ele fala o seguinte sobre Mateus capítulo 10, versículo 39, que é uma passagem que fala uma coisa parecida com essa, né? Qualquer coisa que o indivíduo sacrifique a Deus jamais se perderá, porque ele a encontra de novo em Deus. Porque o que está em Deus, está em Deus, gente. Em Juvenal, né, no Sat 8, encontramos a seguinte palavra que ilustra o espírito do ensinamento desse trecho do Evangelho de Mateus. Ambigua si quam si tabere testi, incerta
em querei. É um trecho todo em latim, que traduzindo significa o seguinte: se em qualquer tempo for preciso dar testemunho em um caso duvidoso, embora o próprio Faiaris, é um rei notório por sua crueldade antiga, exija que te deites na tortura do seu tesouro ardente, recusa-te a trocar a inocência pela vida, porque esta, a inocência, a vida deve seu brilho e valor. A esta inocência, a vida deve seu brilho e valor. A vida só tem brilho e valor quando nós temos aquela inocência, aquela pureza. Não de ser inocente, tolo, mas puro, no sentido de pureza. Quando nós encontramos isso, as coisas ficam mais fáceis. Jesus fala: pois que aproveitará o homem se ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? É uma pergunta que Jesus faz, e essa pergunta ela ilustra, de modo geral, o princípio fisiológico que diz morrer para viver. Princípio esse que também tem muitos exemplos na existência física. Sabemos que a busca das riquezas, que chega a ameaçar a saúde, dificilmente pode ser considerada boa, porque quase todos os homens dariam suas riquezas a fim de recuperar a saúde, e mais ainda, a fim de preservar a vida física. Às vezes pessoas são milionárias, se pudessem, daria toda sua fortuna para continuar vivos quando adquire uma enfermidade que é terminal. Qual o indivíduo rico que não daria todos os seus bens se isso lhe conservasse a vida física? Se soubesse que a morte se aproxima, né? Quem não faria isso? Jesus, portanto, quis mostrar que esse mesmo princípio se aplica à vida espiritual. Nós deveríamos dar tudo, inclusive a nossa vida física, em prol da vida espiritual. A vida espiritual ela tem que estar acima da vida física. E quando a gente tem noção disso, fica mais fácil. Não existe, gente, tesouro suficientemente grande que o homem possa dar a fim de adquirir a vida eterna. Não existe. O mundo inteiro não tem o valor de apenas uma alma eterna, de uma vida eterna, gente. Não tem. Jesus ensinou que neste mundo não existe coisa nenhuma que possa recuperar a perda da vida sublime no outro mundo da qual a alma poderá participar. Nada. A gente perdeu a oportunidade de galgar a mundo superior, de chegar no mundo espiritual, nada paga isso. Esse é um daqueles textos em que Jesus ensina o valor absoluto da alma, da personalidade humana. Sabemos por experiência própria que tanto no caso da existência física como no caso da vida espiritual, a saber, a vida no outro mundo, nenhum acúmulo de meras coisas materiais pode readquirir essas vidas. Nada, nenhum patrimônio, nenhum título, nada pode fazer a gente readquirir a vida. Ninguém pode deixar de observar aqui a seriedade da visão de Jesus acerca das realidades espirituais, especialmente no que se relaciona à aceitação ou rejeição do seu discipulado. Se as narrativas do Evangelho são verdadeiras, podemos dizer que Jesus nunca foi, em sentido nenhum, a figura paterna e ecumênica que alguns ramos da cristandade moderna nos querem impingir. A alma humana é eterna e o seu valor é maior do que tudo. Na opinião de muitos, as pesquisas psíquicas têm confirmado a existência de uma porção não material. A gente cada vez vê mais isso, nós espíritos, então nem se fala. O número cada vez maior de ateus vai chegando a crer que a personalidade humana é mais do que física e que provavelmente sobrevive à sepultura. Cada vez mais está se chegando a isso. Com o conhecimento cada vez mais profundo sobre a personalidade humana, é provável que a porção não material do homem venha a ser finalmente reconhecida por todos, com muitos outros fatores de menor importância que estão sendo reconhecidos hoje em dia. Isso é um fato que a gente tem que estar atento, né? Então, o estudo vai ficando por aqui, né? A gente vai observando a importância que Jesus dá acerca da vida espiritual, porque é a que tem mais importância, é a que prevalece, e a gente precisa ficar bem consciente disso. Então, até a semana que vem, se Deus quiser, com um programa Nos Caminhos de Jesus. Até lá, gente. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes.